Jacaré. Beleza? Bom dia, menino. O TV me ligou. Segunda-feira da minha lá pra fazer. A gente apanhar, a gente paga pra apanhar, a gente paga pra ser.
pode, a gente não pode permitir isso. Um absurdo. O banheiro não tem condições nenhuma de atender. Lá do outro lado, a gente paga R$1 para ir ao banheiro. Um banheiro que não tem uma tampa no vaso, tá tudo esculhambado, não tem condições, a gente não pode aceitar isso. A acessibilidade aqui, ó, como é que